galera, tudo bom? Aqui é o Rafael Fascina e eu estou para contar hoje uma história que aconteceu quando eu tinha 19 anos. Eu trabalhava de operador de telemarketing da Vivo e tinha uma mulher que todos os dias ela ligava para todos os atendentes homens e falava a seguinte mensagem: eu sei que você tem meu telefone, me liga depois, seu gostoso, me liga depois, seu gostoso. Ai, que voz gostosa, me liga depois. Eu não tinha nada para fazer, 19 anos, não tava pegando ninguém, falei, vou ligar para ela. Liguei pra ela, já meti o pau na mão, já sabia que ia rolar uma safadeza. Aí ela começou a falar assim: ai, tá com o seu pau na mão? Falei, eu tô. Falei, então imagina eu jogando leite condensado em cima de você, eu jogando chocolate em cima de você, eu jogando calda de morango em cima de você, aí uns amendoins assim em cima de você. Ela falou, o que você acha? Eu falei, eu acho que você quer tomar sundae e não transar. Fica a dica. Não ligue para estranhos. Tchau.